O um morador de rua foi encontrado morto no município de Sinop na madrugada de ontem, quinta-feira, dia 1 de julho. A suspeita da morte é hipotermia causada pelo frio. A vítima foi identificada como João Maria Ortiz de 57 anos. Durante a madrugada de ontem, os termômetros marcaram 12 graus no município. A perícia oficial e identificação técnica esteve no local e constatou que não haviam sinais de violência no corpo e que a vítima morreu por causas naturais. De acordo com a polícia, João Maria estava deitada embaixo de uma marquise de um estabelecimento em um colchão com uma coberta fina, sem camiseta. Ao lado dele havia alguns pertences. João foi encontrado por um morador da região que levava café todos os dias para ele. A testemunha chamou os bombeiros e a Polícia Civil. O corpo do morador de rua foi encaminhado para o Instituto Médico Legal, que irá realizar o exame de necrópsia para identificar a causa da morte.